digno de toda a glória, toda a honra, todo louvor. Queremos te agradecer, Senhor, pelo privilégio que nos dás. Estamos aqui nesta noite para comemorar, para louvar o teu nome, para te exaltar na beleza da santidade. Pelos 93 anos do Evangelho pentecostal das terras de Rondônia, começando a cidade de Porto Velho e se estendendo todo o estado de Rondônia. Queremos te agradecer pelos nossos antepassados, o teu poder que foi manifesto na vida de tantos que te aceitaram como Salvador. Louvamos o teu nome pelos teus servos que estão na tua palavra, Senhor, nesses 93 anos, que não abriram mão de propagar que tu és aquele que salva o pecador arrependido, cura qualquer tipo de enfermidade, batiza com o Espírito Santo e com fogo, opera milagre para as vidas, foi pela glória, mas a gente brevemente voltarás para levar o teu corpo para lá contigo, Senhor. Abençoa a tua igreja, abençoa o nosso culto de gratidão, a cada um dos teus servos que já vieram, nos enche da tua graça, que teu Espírito tenha liberdade de agir nessa noite em cada coração, Senhor. Seja conosco gloriosamente, em nome de Jesus, que foi amado, nosso Salvador. Quantos dizem amém? Vamos entoar o hino 433 do nosso hinário Arca Cristã. Louvado seja o nome do Senhor. E quantos irmãos vão sair de casa, vão chegar aqui? Todos os conjuntos. Vida nova.